Voz Populi 40 anos. A maior cobertura da maior festa de Binhuim e região é com a rádio oficial Onda Oeste. Fique ligado na 100,3 FM com a transmissão exclusiva de tudo que rola na Expo Binhuim. Oferecimento: temperatura máxima, aquecendo sua vida. A loja Toque Final preparou várias novidades. Agrotec Rural, tudo para o melhor desempenho do homem do campo. Chiquinho Cervejas, uma delícia. Tavares Café, o delicioso café mineiro bem preparado, torrado na hora. LP Calçados, com tudo nas festas da região. A AEZ Modas preparou o que você procura para este inverno. Unividros, vidros e acabamentos em geral para Piuí e região. Nativa Perfumaria, em Piuí e Arcos. A loja Rose Fashion está atualizada para esta estação maravilhosa do ano. Em Piuí, Ótica Visótica, a ótica da Mônica. Está no ar mais um boletim oficial da Expo Piuí 2019, trazendo mais novidades e atrações confirmadas para este ano. Ronaldo Timóteo, presidente do sindicato, falou sobre o evento e convidou Piuí e região para comemorar os 40 anos da festa. A expectativa para Expo Piuí 2019, a 40ª Expo Piuí, está de vento em polpa, tá, a venda de ingressos já está muito boa. Esse ano, como todos os anos, nós teremos também o parque de diversões, um parque totalmente remodelado, teremos áreas de alimentação, teremos o camarote VIP, o palco 2. Então é uma festa completa, como todo piuiense e visitante está acostumado a vir na Expo Piuí e encontrar uma festa preparada para eles. Assim, é um prazer estar recebendo a todos os visitantes e deixar de novo o convite para estarem vindo participar da 40ª Expo Piuí. Ronaldo também falou sobre os ingressos do primeiro lote que estão se esgotando. Inclusive o primeiro lote já está se esgotando e gostaria de convidar todos os ouvintes para correr no sindicato e comprar, que até meados do mês já estará passando para o segundo lote. O presidente ainda comentou sobre os 40 anos de história da festa. A 40ª Expo Piuí é uma... realmente, assim, é uma honra estar no sindicato proporcionando essa festa. E gostaria de agradecer a todos os pessoal que passou, que fez as primeiras festas, ao pessoal que sempre lutou e trabalhou para que essa Expo Piuí chegasse até onde está, na 40ª. Então, foram várias pessoas que trabalharam, que ajudaram, vários ex-presidentes, várias pessoas que trabalharam ajudando. No começo eu sei que era muito difícil, o pessoal carregava água nas carretas de trator. Então, você vê uma Expo Piuí, a 40ª, e você lembrar como ela começou, assim, realmente dá orgulho da gente estar aqui representando o produtor rural, essa 40ª Expo Piuí.